Uma das maiores vantagens no campo de batalha é você poder observar o inimigo sem que ele consiga ter visual de você. Isso é possível de ser feito com até uma certa naturalidade com o helicóptero AH-64D Apache quando ele utiliza o Fire Control Radar, mais conhecido pela abreviação FCR. O FCR é esse domo que pode ser acoplado no topo do helicóptero e ele consegue detectar veículos estacionários até 6 km de distância e veículos em movimento até 8 km de distância do seu helicóptero. Não apenas isso, o computador do Apache consegue diferenciar o tipo de veículo, priorizar a ordem de alvo de acordo com o nível de ameaça para o seu helicóptero e também posicionar eles no mapa. Também podemos compartilhar essas informações com outros helicópteros por data link, mas isso fica para um próximo vídeo, pois neste aqui eu vou ensinar como operar o FCR e disparar mísseis Hellfire guiado a radar, tudo na posição do piloto. Para poder operar o FCR, você precisa ter ele instalado no seu helicóptero. Você pode adicionar ele no editor de missões na página de armamentos ou, se já estiver no jogo, pode pedir para instalar ele pelo menu de armamentos quando você conversa com seu Ground Crew ou equipe de solo. O helicóptero precisa estar desligado, obviamente. Aproveitando que ainda estamos no solo e com a página de armamentos aberta, confira se está carregando os Hellfires guiado a radar, que são conhecidos pela nomenclatura AGM-114L. Depois de instalado, também é preciso ligá-lo no sistema do Apache. Então, depois de ligar o seu helicóptero, clique no botão FCR no canto esquerdo inferior de uma das telas e verá que está escrito que o FCR não tem energia. Clique no botão Utilidades, Util, no topo de uma das telas. Clique no botão inferior direito para mudar a opção PNED para MMA. O FCR começa a ser ligado e passa por uma série de testes. Você pode deixar esses testes acontecerem, pois dura cerca de 2 minutos, ou pular clicando no botão FCR Pitch Override. O indicativo que o FCR está ligado é que esta bolinha do lado dele agora está preenchida. Se você clicar no botão físico FCR de novo, vai ver que vai aparecer agora a simbologia do radar na sua tela. Agora, comandos. Você vai precisar de muitos botões do seu ROTAS, sendo a maioria deles aqueles botões que possuem 4 direções de comando, ou seja, para cima, para baixo, para esquerda e para direita. Você vai precisar ter os botões Weapons, Action, Switch, Up, Down, Left e Right, principalmente o Right, para você selecionar o míssil Hellfire. Depois, para operar o radar, vai precisar dos comandos mapeados Sight, Select, Switch, Up, Down, Left e Right, principalmente o comando Left para você selecionar o FCR e poder operá-lo no Apache. Outro comando importante é o FCR Scan Switch C de Continuous e S de Single. O comando Continuous faz com que o radar fique escaneando continuamente, enquanto que o Single faz ele dar apenas uma escaneada na área e depois para. Mais um comando para ter assimilado é o FCR Mode Switch Up, Down, Left e Right. Mas só vamos precisar aqui do comando Right e Up. Ele serve para mudar o tipo de imagem que vai aparecer na tela do seu FCR. Nas telas dos Apaches, temos um cursor que é esse X com uma bolinha no meio. Podemos movimentá-lo pelas telas com os comandos de Eixo, Rocas, Cursor, Controle, X, Axis e Y, Axis, ou X, Axis, Y, Axis. Para clicar no que você quiser com seu cursor, use o comando Cursor Enter Depress. Isso será útil caso você queira selecionar um alvo específico na tela do seu radar para dar prioridade de ataque ao invés da lista que seu computador de bordo irá indicar automaticamente. Por fim, não menos importante, o comando Trigger Switch Second Detent para disparar o míssil no seu alvo. Se está perdido como configurar todos esses botões e nem tem tantos botões suficientes assim, você pode utilizar o recurso de Modifiers. Eu explico tudo isso de forma completa sobre esse recurso de Modifier em outro vídeo. Links na descrição. Agora, vamos para o campo de batalha e pôr em prática todos esses comandos. Antes de seguirmos em frente com este tutorial, gostaria de agradecer a todos os membros assinantes do canal pelo apoio que vocês dão. Graças a vocês, posso trazer vídeos como esse para toda a comunidade brasileira e todo mundo que fala português pelo mundo. Gostaria de agradecer em especial aos membros diretores de voo e ala. Fluffy, Otávio Cavaleiro, Beatriz, Pixie, Felipe Fibra, Aeronoia, Lix TV, Red Camarada, Bruno Santos, Cristiano, Sr. Zeben, Dan Redfield, Alex Nascimento, Rafael DSR, Matheus Proc, Daniel Borges, Kevin Cardoso, Marcos, Denis Oliveira, Dr. Gustavo Borges Ravelli, Overdi, Caio Henrique, Skrulux, Ed William Jr.
Agora vamos continuar com o vídeo do tutorial e vamos voar. Estamos agora no campo de batalha com armamentos ligados. Estou pairando com meu Apache atrás de umas árvores numa altitude ideal, de forma que o meu radar consegue detectar meus alvos à frente e não há uma linha de visão entre nós. Ou seja, eu consigo detectar o inimigo sem que ele consiga me ver. Para facilitar o tutorial, vou levantar meu visor iHeads. Agora, mude a tela da direita para a página TSD e na tela da esquerda para a tela FCR. Não podemos dar comando em nenhum ainda para o FCR, pois ele não está selecionado no sistema. Para isso, dê o comando Site Select Switch Left. Agora, podemos comandar o FCR e também vamos ver a área de escaneamento do FCR aparecer na tela TSD. Só um detalhe, podemos escanear as áreas na frente ou da esquerda ou da direita do helicóptero. Podemos selecionar a direção para que o radar irá escanear clicando nessas setas para a direita ou para a esquerda, e vemos a direção que o radar está olhando na tela do TSD. Para hoje, vamos deixar olhando só apenas para frente. Agora vou dar o comando FCR Scan Switch C Continuous e vamos deixar a tela do radar ser preenchida de alvos. Agora vou pausar o jogo para poder explicar melhor o significado de cada símbolo. Vou aproveitar também para deixar uma foto aí do lado explicando o que cada um deles significa. Primeiro, o que significa cada alvo? Bolinha significa veículo sobre rodas. Pode ser um caminhão, assim como também pode ser um veículo de combate sobre rodas, como um BTR. A rodinha mais grossa, com um pequeno quadradinho preto no meio, significa que esse veículo está em movimento. O quadradinho significa que é um veículo sobre esteiras, como um tanque ou uma peça de artilharia móvel. O triângulo pequeno para cima significa que o alvo é um veículo com capacidade antiaérea e, por fim, a gravatinha borboleta significa que o alvo é uma aeronave, muito provavelmente um helicóptero inimigo. Agora temos outras duas simbologias importantes, o losango e o triângulo de cabeça para baixo. O losango mostra para você o alvo primário e o triângulo para baixo, apontando para baixo, é o alvo secundário, o próximo alvo. Ou seja, se eu disparar um míssil agora, ele irá para o alvo marcado pelo losango e o alvo marcado pelo triângulo invertido passará a ser o próximo alvo primário e o sistema irá escolher outro alvo secundário. Vou despausar o jogo agora e mostrar alguns detalhes. Se você tiver o losango parecendo pontilhado, isso significa que você não consegue disparar no alvo primário. Isso ocorre porque você está com o Master Arms desligado ou não tem o míssil Hellfire Guia do radar selecionado. No meu caso aqui agora, como você pode ver, eu estou com o Master Arms ligado. Então eu preciso selecionar o meu míssil Hellfire com o comando Weapons Action Switch Right. Agora, o losango tem uma linha sólida e você pode disparar no seu alvo. Outro detalhe, o botão do lado esquerdo em cima escrito NTS significa Next to Shoot, ou próximo para atirar. Se, por exemplo, nessa situação eu não quero atacar primeiro a antiaérea simbolizada pelo triângulo, eu posso pressionar o botão NTS que ele irá seguir a ordem de alvos dando prioridade para o helicóptero, e depois veículos sobre esteiras e depois veículos sobre rodas. Se continuar pressionando o botão NTS, ele irá ciclar entre todos os alvos até voltar a dar prioridade à antiaérea. Você também pode manualmente selecionar qual alvo quer disparar, primeiro movimentando o cursor roca sobre este alvo de interesse e pressionar o botão Cursor Enter Depress. Mais um detalhe, se os alvos estiverem muito próximos um ao outros, fica difícil de selecionar qual alvo você quer com o seu cursor. Então vamos mudar o modo de escaneamento para o modo Single, pressionando o botão FCR Scan Switch S Single. Após uma escaneada, clique no botão direito superior escrito Zoom, depois mova o cursor rocas para o conjunto de alvos que você quer visualizar melhor. Quadrado maior em branco significa a área que lhe irá dar um zoom naquela região. Agora temos os alvos mais separados e podemos ter maior facilidade utilizando o cursor rocas para selecionar qual queremos atacar. Para sair do zoom, clique no botão zoom novamente e agora para continuar este vídeo, vou voltar a utilizar o escaneamento contínuo com o comando FCR Scan Switch C Continuous. Para hoje, eu vou deixar o computador de bordo decidir qual a melhor ordem de fazer os ataques. Como já estou com o Master Arms ligado, eu seleciono o meu Hellfire guiado a radar com o comando Weapons Action Switch Right, para a direita.
Confiro se estou dentro dos constraints de disparo do míssil, verificando se o quadrado de disparo está grande e sólido. Se estiver pontilhado, você precisa orientar seu helicóptero melhor em direção ao alvo. E podemos disparar o míssil segurando o botão Weapons Trigger Switch Second Detent, que é o que vamos fazer agora. Vamos disparar. E como vocês podem ver, sim, o míssil sai fazendo uma curva. É assim que ele funciona para criar uma triangulação da posição do alvo e poder localizá-lo com seu radar próprio. Vamos observar se ele acerta o alvo. Bum! Antiaérea destruída, vamos voltar para a cabine do helicóptero. Agora temos alvos terrestres em um helicóptero, né, e 7 mísseis. Então, eu vou começar a disparar todos eles em seguida, um atrás do outro, e enquanto isso o computador de bordo do próprio helicóptero vai automaticamente selecionando os novos alvos do radar, mesmo que eu ainda não tenha visão deles. Vou começar a disparar todos eles, disparar os 7 mísseis e vamos assistir o show. E todos os mísseis foram, vimos aí a capacidade que esse helicóptero tem de destruir vários alvos praticamente ao mesmo tempo sem sequer ser visto. E podemos ver agora na tela do FCR que os alvos aparecem com uma cor fraca e um X sobre eles. Isso significa que esses alvos receberam um disparo, não necessariamente estejam destruídos. Podemos verificar os alvos com a câmera do TADS do helicóptero. Para isso, eu vou mudar a tela da direita para vídeo, clicando no botão Vide, depois em TADS e novamente em TADS. Não temos uma visão direta do que temos na nossa frente, porque eu estou voando baixo, então eu vou ganhar um pouco de altitude e estabilizar para vocês. Pronto, estamos pairando uma altitude um pouco maior. Vamos usar agora a opção de Link, mas ele só funciona se a gente não estiver com a fonte de aquisição selecionada como TADS ou FCR. Então temos que mudar o Acquisition Source para Pilot, HMD, CPG ou opção Fixed. Na tela do FCR, aqui no canto direito embaixo, eu clico em ACQ, que significa Acquisition. Seleciono uma das opções diferentes de TADS ou FCR, como por exemplo a opção FXD, que significa Fixed. Agora eu pressiono o comando Site Select Switch Down para dar o comando Link. Pronto, como vocês podem ver aqui na minha tela, ele olhou para o alvo primário detectado pelo meu radar, que seria o próximo que eu dispararia se eu ainda tivesse mais mísseis. No caso, eu quero verificar se um dos alvos que eu já disparei foi destruído. Então, eu vou usar o cursor Rocas para selecionar um dos alvos com a simbologia cor fraca com X sobre ele e seleciono com o comando Cursor Enter Depress. Agora eu consigo ver pela imagem aqui do meu vídeo que sim, o alvo está destruído. Mais um detalhezinho, você deve estar se perguntando por que temos escaneamento contínuo e singular? Por que usar o escaneamento único se eu posso estar escaneando continuamente o tempo todo e sabendo onde estão todos os inimigos, inclusive os que estão se movimentando? Bem, primeiro você só conseguirá uma boa precisão de disparo contra veículos em movimento com escaneamento contínuo. Se você fizer um escaneamento singular, você até consegue detectar o inimigo em movimento, mas se demorar muito para disparar, o míssil irá para o lugar que ele detectou aquela vez que ele fez o escaneamento único, enquanto que o veículo já pode ter se movimentado para bem longe daquele lugar. O problema do uso contínuo do radar é que se você precisar se mascarar com o terreno, por exemplo, diminuir de altitude, e acabar mascarando o radar contra os inimigos também, os alvos irão desaparecer da sua página. Então, o escaneamento singular é bom para você subir o helicóptero, fazer um único escaneamento singular e depois voltar a baixar a altitude do seu helicóptero para você usar o terreno para se mascarar. E agora você pode em segurança operar os armamentos para escolher os alvos ou até inclusive passar ele para os amigos por datalink.
Agora estou num outro cenário para falar de um último ponto. Vamos falar agora de escaneamento do radar para cima ou para baixo. Normalmente o radar adapta o ângulo de escaneamento automaticamente de acordo com a altitude do helicóptero. Por exemplo, se o helicóptero estiver voando muito baixo, próximo ao chão, e o ângulo do radar estiver apontando diretamente para baixo, ele não vai ver nada que estiver na frente dele. Então, o radar ajusta automaticamente a elevação de escaneamento um pouco mais para cima, para poder olhar um pouco mais para frente. Portanto, se você estiver muito alto, ele ajusta automaticamente o ângulo um pouco mais para baixo para olhar embaixo do helicóptero, porque se olhar para frente, vai ver só o ar. O problema é que, dependendo de algumas situações, você vai precisar fazer esse ajuste de elevação de angulação do radar FCR manualmente. Nessa nova situação, estou voando a mais ou menos 380 pés do chão e os alvos estão no morro na minha frente. Mesmo eu escaneando de forma contínua com o FCR, eu não consigo localizar os alvos, mesmo eu tendo visão deles na minha frente aqui. Vou parar o escaneamento com o comando FCR Scan Switch Single. E agora eu posso mudar a tela do FCR entre dois modos de visualização, com os comandos FCR Mode Switch Right, para entrar no modo RMAP, ou mapeamento por radar, e para voltar para a tela clássica GTM, ou modo de alvos no chão, eu pressiono o comando FCR Mode Switch Up. Mas, por enquanto, para explicar melhor aqui para vocês, eu vou utilizar o modo RMAP com o comando FCR Mode Switch Right. Ele vai mapear o terreno na nossa frente assim que a gente der o comando de escaneamento singular. Vemos que tem uma sombra preta em cima, meio curva. Isso significa locais que ele não consegue mapear. Ele também não consegue fazer a marcação de alvos. Vou agora aqui no canto esquerdo, embaixo da tela do FCR, onde está escrito Eleve, que está no modo automático, ou seja, alto. Quando eu clico nele, aparecem duas setas para eu poder ajustar a angulação do FCR para cima ou para baixo. Vou ajustar um pouco para cima, dando apenas um clique na seta para cima e dar o comando para fazer um escaneamento único. Já podemos ver alguns alvos aparecendo, inclusive. Vou ajustar o ângulo mais uma vez para cima e logo em seguida fazer um escaneamento singular mais uma vez. Agora sim, todos os alvos devem estar aparecendo aí. Também vou voltar para a tela clássica do FCR, que é a página GTM, com o comando FCR Mode Switch Up. Para voltar ao modo automático de elevação do FCR, clique em Util e depois clique no botão Eleve para mudar de manual para automático. Agora o resto é similar ao que eu já ensinei antes, disparar em direção aos alvos. Pessoal, se você chegou até esta parte do vídeo, primeiramente eu gostaria de dizer parabéns. Não foi um vídeo muito fácil de assistir, eu sei, tenho certeza. É tanta coisa para ver e assimilar que deve ser muito difícil, e chegar até o fim desse vídeo eu sei que não foi fácil para vocês, então vocês merecem este parabéns. E em segundo lugar, gostaria de agradecer por ter assistido esse vídeo inteiro. Não foi fácil fazer ele, deu um trabalhão, então saber que alguém viu ele por completo me deixa muito feliz. Eu sei que esse vídeo não vai ganhar muitas visualizações, então eu peço o favor que, se vocês puderem, compartilhe o máximo aí com seus amigos. E para a aula de hoje é só, espero que esse vídeo te ajude e ajude também aos poucos voadores de Apache que falam português no mundo. Então, eu encerro por aqui e vamos voar.